E como há dias estava muito quente aqui em São Paulo, a aproximação de uma frente fria favoreceu a formação de nuvens carregadas pelo interior do estado que avançaram em direção à capital. Choveu, né? Aliviou um pouco o calor, provocaram chuvas, ventos fortes já no fim da manhã, antes do previsto pela meteorologia. Essa chuva contribuiu bastante para a melhora da qualidade do ar. Baixou um pouco as temperaturas, mas vai deixar essa sensação de tempo abafado por todo o final de semana. Vamos à previsão com Mariana Armentano. Sábado de sol e calor na praia, sem nada de chuva, só está garantido na região nordeste do país. Na maior parte do Brasil, o dia vai ser de sol, calor, mas com chuvas pontuais. As pancadas mais fortes vão se concentrar nessas áreas em verde escuro no mapa, entre o Acre, sul do Amazonas e Rondônia, e entre o centro-sul do Mato Grosso do Sul, norte gaúcho e o sul do Rio de Janeiro. Sendo que nessa área em azul, entre o Paraná e Santa Catarina, o tempo fica bem fechado, com risco até de temporais. Máxima amanhã de 20 graus em Curitiba, 21 em Floripa. No Rio, o calor diminui bastante, vai fazer 32 graus. E no Nordeste, faz 29 em Maceió, 31 em Salvador e 39 graus em Teresina. Aqui em São Paulo, a frente fria avança pelo litoral e espalha nebulosidade por todo o estado. A temperatura cai, mas a sensação ainda é de tempo abafado. Máxima amanhã de 36 graus em Araçatuba, 33 na cidade de Ribeirão Preto e na costa paulista, temperaturas na casa dos 27 graus durante a tarde. Vamos ver como ficam os próximos dias aqui na região metropolitana? Neste sábado, as temperaturas ficam entre 17 e 28 graus, com chuvas a qualquer hora. No domingo, a máxima sobe para os 31 graus e as chuvas acontecem mais a partir da tarde. E a semana deve começar com máxima na casa dos 29 graus na segunda-feira, ainda com chance de chuva.